Saudações a você ligado conosco no Bandeira Verde, o programa oficial do fã da Fórmula Indy no Brasil. Nas segundas-feiras no ar, às 20 horas, aqui no youtube.com/FórmulaIndy, gravado sempre nos estúdios da Live Sports aqui em São Paulo. Decisão da temporada da Fórmula Indy neste domingo no GP de Long Beach e Alex Palou não perde mais o título da temporada 2021. Assim diria o nosso convidado, mais do que especial, autoridade em narração em Fórmula Indy no Brasil, Theo José. Que alegria ter você aqui, Theo. Obrigado por ter vindo. Prazer é meu, Jefferson. Prazer, Fábio. Um prazer enorme estar falando de Fórmula Indy. E um prazer enorme também estar conversando com você, te conhecendo pessoalmente. E já queria dar os parabéns, temporada fantástica que você fez, sabe, acho que quem gosta da Fórmula Indy ficou muito feliz com o seu trabalho. Muito obrigado e boa parte da culpa é sua, porque eu cresci vendo as suas narrações, era sensacional. Culpa mesmo. Fábio Seixas, grande parceiro de coberturas jornalísticas e demais empreitadas no meio oeste americano, do Theo lá nos anos 90. Tudo bem contigo, Fábio? Tudo bem, Jefferson. Tivemos algumas aventuras ali naqueles anos 90, mas estou me sentindo lisonjeado de estar hoje aqui entre vocês. De verdade, acompanhei muito do trabalho do Theo como telespectador, como colega de trabalho. O Theo também me ensinou muito. Eu lembro que quando eu comecei a cobrir automobilismo e chegando, a minha primeira missão cobrindo automobilismo foi acompanhar a Fórmula Indy ali em 97, virada de 96 para 97, e era um mundo novo, né? E tinha que conhecer as coisas, tinha que descobrir, tinha que entrar, e o Theo foi sempre muito generoso, me ajudou, apontou caminhos, indicou, e é muito legal estar com o Theo hoje aqui e estar com você, que, enfim, assina embaixo das palavras do Theo, Jefferson, foi demais acompanhar a temporada e já escrevi isso, já falei isso, que você é dos grandes talentos da nova geração de narração e acho que o automobilismo está muito bem nas suas mãos aí daqui para frente. Obrigado. Agora parem com isso, que tem mais 30, 40 minutos de programa aí. Agora podemos voltar ao ritmo normal, Exatamente, aquelas piadas mais ásperas. Né? Vamos começar saudando aí o grande campeão de 2021, o Alex Palou, que fez uma temporada sensacional e acho que surpreendeu a muita gente, né? Era um cara que não estaria talvez no top 5 dos cotados para ser campeão no começo do ano, mas fez realmente uma campanha irrepreensível. Tem alguns detalhes sobre o Palou, né? Enfim, o piloto não é... Até para os padrões do que a gente vê hoje no automobilismo, não é aquele jovenzinho, né? Tem 24 anos. Pode parecer uma bizarrice falar isso, mas hoje a gente está vendo piloto com 21 anos, 20 anos, disputando título. Ele tem e entrando 24 em Fórmula 1 e outras coisas. Pois é. Né? Ele tem 24 anos. É o primeiro título que ele conquistou na carreira. Exatamente. Né? Não havia conquistado nada nas categorias de base. Estava ali na Super Fórmula no Japão e talvez ficasse esquecido por lá até que... Foi para a Índia, dei o coin, deu a chance para ele e aí ele conseguiu a vaga na Ganassi esse ano e fez o que fez. Né? Então, que bacana essa história do Palou. E agora, quando ele fala que não está pensando em Fórmula 1, eu acho isso muito bacana para a categoria em que ele está correndo hoje, para a Indy. Talvez ele até esteja pensando em Fórmula 1. Talvez, até por ser um piloto europeu, ele até tenha isso na cabeça. Mas não é legal, no momento que ganha o título, chegar e falar, bacana, legal, vou pensar em Fórmula 1. É legal ele valorizar a categoria que o projetou. Né? Eu confesso que não sabia quem era o Palou até vê-lo correndo na Indy no ano passado. Você vê dessa forma, Theo? Eu acho que, como você falou, se você começasse o ano, ah, tem chance de título? Eu diria que não. Né? Mesmo estando numa Chip Ganassi, eu diria que não. É o primeiro espanhol a ganhar um título da Fórmula Indy. E o Chip Ganassi, né? Tudo bem que ele apareceu primeiro na Dale Coyne, mas o Chip Ganassi, com o olho dele de buscar gente que vem do automobilismo, que não é o automobilismo norte-americano. A gente vai ver lá o Montoya, a gente vai ver o próprio Zanardi, que quando ele estourou mesmo, foi na Indy e com o Chip Ganassi. Então, ele sempre buscando alguém que tem formação europeia e se dando bem. Achei bacana também ver a Ganassi ganhando um título, porque é uma equipe que, poxa, há quantos anos está ali e tinha o Dixon como grande cara e aí aparece um mais jovem e ganha. Então, mostra que é uma equipe que continua, acho que a Penske se perdeu um pouco, né? E a Ganassi continua a ser essa monstruosidade e com um piloto jovem. Como você disse, é bacana, porque a Europa hoje está falando da Fórmula Indy, então acho isso bem importante.
Você acompanhou de perto, você era narrador da categoria naquela época, quando a Ganassi se tornou esse fenômeno, há 25 anos e em 26 campeonatos, de 96 para cá, 14 títulos da Chip Ganassi. O que a gente pode atribuir um domínio tão grande da Ganassi atropelando Penske, Andretti, Newman Haas, que hoje não existe mais? O Chip Ganassi, ele não é uma figura das mais simpáticas, mas eu acho que nesse tempo ele foi o mais profissional. Ele, com os melhores engenheiros, com os melhores parceiros, lá atrás, quando você tinha um maior número de fornecedores de motores, de carros, até de pneus, né? A gente chegou a ter dois fornecedores de pneus, ele sempre teve os melhores parceiros. E é o que eu digo, ele investiu. A Ganassi começou a virar uma equipe com piloto pagante, tirando a Penske, ela foi a última, né? Mas sempre tem dois que o cara fala, não, esse aqui é aposta minha, vamos nele. Eu acho que é por isso que eles se deram tão bem. E o Penske abriu muito para outras coisas dentro do automobilismo, né? A Ganassi ficou na NASCAR, ficou na Indy, mas sempre com um olho maior na Indy. E aí talvez isso também explique um pouco da Andretti, né? A Andretti hoje só falta correr de bicicleta no giro de São no Paulo. No Parque do Ibirapuera. A Andretti hoje está abrindo muito o leque, né? Então, se fala inclusive de Fórmula 1 do Andretti, agora investir na Fórmula 1, de chegar pela Haas e ter uma operação na Fórmula 1. Talvez o Chip Ganassi com esse foco maior na Indy, talvez isso explique boa parte do sucesso dele nesses últimos anos. E agora, fazendo o balanço da temporada, está havendo um cruzamento muito interessante desses mundos, porque o Romain Grosjean foi um dos grandes nomes da temporada, tendo vindo do mundo da Fórmula 1. A McLaren disputou o título até o final, também uma equipe oriunda da Fórmula 1, agora compra 3/4 das ações da antiga equipe Schmidt-Peterson. Então, quer dizer, eu acho que esses mundos estão em sintonia como não estavam desde aquela época gloriosa da kart do fim dos anos 90. É uma verdade. Eu vejo a Indy, ela vai viver uma fase de crescimento, sabe? Porque o Roger Penske não entra para perder. Eu acho que o Roger Penske hoje está mais interessado em fazer a Fórmula Indy, a voltar a ser aquela Fórmula Indy tão respeitada que foi, e as 500 milhas de Indianápolis crescer mais ainda. Então eu vejo num processo de 5, 6, 7 anos a Fórmula Indy conseguir crescer e quem sabe olhar para a Fórmula 1 e falar, pô, a gente pode chegar lá também. Mas são duas categorias agora com visões americanas, né? E teve até um anúncio, não foi, na semana passada, sobre crescimento, projeção de crescimento? Teve, exatamente. Inclusive, os direitos comerciais de TV, eles valorizaram incrivelmente muito pelo que eles chamaram de efeito Grosjean, indo um pouco na carona da popularidade do Grosjean e tendo feito esse renascimento na carreira e na vida sensacionais que ele fez esse ano, né? É isso. E é curioso, porque hoje a Indy não... A Indy teve... Quando a gente estava lá acompanhando, a gente viajava acompanhando a Indy, existe um grande projeto de internacionalização da Indy correndo em outros países. Então a Indy foi correr na Austrália, foi correr no Japão, depois foi correr na Inglaterra, na Alemanha, no Brasil. Né? Existia esse projeto de tornar a Indy mais internacional. Agora é curioso até que no momento em que a Indy se fecha mais para o território americano, né, e pandemia à parte, era uma intenção da Indy de focar mais no território americano, está correndo hoje só nos Estados Unidos e no Canadá, mas que personagens, né, europeus, personagens de outros países começam a chegar ali e trazer um pouco desse sabor internacional. Então, você falou do Grosjean, McLaren, Pato Ward foi terceiro, disputou o campeonato até o final, né? Então, um espanhol foi campeão. Então, por vias diferentes, acho que a Indy está, de outra forma, a Indy está atingindo essa internacionalização. Até foi perguntado nesse fim de semana em Long Beach ao CEO da Fórmula Indy, que é o Mark Miles, CEO do Grupo Penske, do braço do Grupo Penske que comanda a Indy, se haveria chance de prova no exterior, especialmente diante do sucesso do Palou e do Pato Ward, e ele disse que o foco é o mercado da América do Norte. Vocês que estavam lá na época e acompanharam isso bem de perto, acham que a Indy pode ter dado, a kart principalmente, que era o braço mais forte naquela época de divisão, pode ter dado até um passo maior que a perna nessa história de corrida na Europa. As corridas na Austrália e no Japão pareciam até mais consolidadas, mas depois corrida na Europa, a própria corrida no Brasil, a gente teria perdido um pouco o foco naquele momento fazendo aquilo? Eu acho que sim. A do Japão, você tinha a Honda e você tinha a Firestone. Então, bancando. Né, era um mercado, ainda é um mercado
Fantástico. A da Austrália, ela tinha uma tradição, né? Na corrida em Surfers Paradise, tinha uma tradição. E era um belíssimo no evento, sabe? Era lotado, patrocinadores fortes. Mas a coisa mudou muito, né? Se você olhar hoje os carros da Penske, da Ganassi, da Andretti, vamos colocar as equipes mais fortes, você vê patrocínio que você tem que buscar o que é. Né? Antigamente você batia o olho, era Texaco, era McDonald's, era Target aqui no Brasil, a gente até não sabia o que era, mas era um patrocinador nos Estados Unidos monstruoso. Né? Então, tudo isso, eu acho que hoje ela está se refazendo. E teve o problema também, ela saiu, ok, e não teve esse trabalho em cima da televisão americana. Durante os últimos anos, muitas corridas num cabo, e não era o cabo mais forte. Então agora com o Roger Penske, eles já estão fazendo acordos melhores, ela já vai ter mais corridas no ano que vem na TV aberta, então eu acho que é um espaço. E a NASCAR, se a gente analisar friamente, a NASCAR está perdendo um pouco da força, sabe? Talvez seja um momento realmente do crescimento. Eu acho que o grande problema que o automobilismo americano vai passar nessa fase que eu falo de crescimento é encontrar o caminho com relação ao combustível. Porque alguém imagina a NASCAR elétrica, né? Ainda a gente pode até, mas mesmo assim, não vejo. E isso vai ser um problema muito grande com essa história das energias renováveis, não sei o quê. A NASCAR vai sofrer muito com isso. O americano é o público que em todo o planeta mais sentiria falta, provavelmente, sem de dúvida. Barulho, de ronco, de cheiro, de etc. Sem ele é muito purista. Né? Sem dúvida. A NASCAR está com um problemão para resolver. E quando o Théo começou a falar aqui, eu imaginei que ele ia levantar como grande problema a falta talvez de um piloto americano. Que isso também a gente sabe que o americano preza muito. Mas já tem a resposta, talvez, né? O Colton Herta. Tem que segurar ele na Indy agora, garoto, né? Porque, cara, se fosse um campeonato californiano da Indy, o Colton Herta seria o campeão. Ganhou as duas corridas com domínio, né? E como, assim, é um cara de 21 anos, né? E assim, é alguém que o próprio Andretti já citou como um nome para a Fórmula 1, um cara que poderia ir para a Fórmula 1. A Fórmula 1 também quer muito o mercado americano, já é uma obsessão da Fórmula 1, o mercado americano, isso de décadas, falta um piloto americano. Mas existe esse cara que nasceu 21 anos atrás e está hoje aí correndo na Indy, que é um baita piloto, o Colton Herta. Tem uma imagem que o carro do Colton, ele até descola do solo no começo da prova, num toque com o Hunter Ray. O pessoal da produção estava lembrando aquela cena do Marcus Ericsson, que o carro sai decolando, então na Indy você literalmente voa para vencer nos circuitos de rua. Mas o Colton Herta é uma coisa curiosa, vamos ver essa imagem aí. A Fórmula Indy é uma coisa curiosa, olha esse momento aí, na primeira volta, o Colton Herta decola e o Ericsson... Sai voando. A robustez do carro da Fórmula Indy é uma coisa fantástica, né? O carro decolou, foi pro chão e ganhou. Isso aí, trocaram o bico e tudo certo, né? É um negócio espetacular. Mas eu falava do Colton Herta que ele é um cara que talvez a imagem dele possa ser promovida para que ele seja um herói americano, seja na Indy ou na Fórmula 1, porque ele tem aquele jeitão de garoto californiano, jovem, cabeludo, descolado, 21 anos. E o mais curioso de tudo... o fato de ele ser filho do Brian Herta e parece que ser tão parecido, até no jeitão cabeludo e tal, com o Alessandro Zanardi, né? Você tava falando do Colton Herta, mas caramba, tô ficando velho. Eu vi a estreia do pai dele, o Brian Herta, na Indy. Vi correndo na Indy Lights, sabe? E eu nunca olhei para ele e falei assim, ah, esse cara vai ser vencedor. Mas o garoto, e é o que você disse, é um garoto com cara de americano realmente, né? E sai um pouquinho daqueles... Os americanos mais tradicionais, como os Andretti, né? Andretti, a cidade dos Andretti. São de Nazaré, né? Nazaré, um pequenininho, e eles são realmente redneck, como o americano fala, é bem do interior. Esse já é mais escoladinho. Já é de um grande centro, já tem um perfil então, mais jovial. Acho que ele é o cara para ser o cara dos americanos, para ser um ícone americano na categoria. E ele dominou a prova ontem absolutamente. Quem também tinha um perfil mais... americano interiorano, vinha do estado do Colorado, é o Al Unser Jr., de quem o Théo José tem grandes histórias, pelo que a gente estava falando, antes do começo do programa. O Al Unser Jr. tinha tudo para dar errado, né? Porque ele não tinha nada com relação a piloto, ele não praticava exercício físico. E eu me lembro que um final de semana de 500 milhas de Michigan,
No sábado teve a classificação das 500 milhas de Michigan e depois tinha uma corrida chamada IROC, que era um festival, né? Pegava o mesmo carro e colocava gente da NASCAR, da Indy, de várias categorias americanas. E eu estava esperando a equipe acabar o trabalho. Naquela época você tinha que gerar matéria, né? Não tinha... Então tinha o horário do satélite, olha, às 6 horas da tarde, tem meia hora de satélite. Então a gente tinha que esperar para o material do Azenha, né, que era o repórter, Luiz Carlos Azenha, para gerar. E eu estava ali, já tinha feito o meu trabalho, eu estava ali. E de repente eu vejo saindo no carro o Alance, que o trailer dele estava do lado da nossa cabine, e depois, numa meia hora, ele volta no supermercado, ele, só ele, não tinha assessor, não tinha nada, com um monte de cerveja e tal. Ele coloca uma cadeira em cima do trailer dele e ele fica assistindo a corrida de IROC tomando. Ia correr 500 milhas no outro dia. E o Alance era desse jeito. Quando o Brasil foi campeão em 94, naquele mesmo dia do empate com a Itália e a vitória nos pênaltis, a gente tinha a corrida de Toronto. E o primeiro tempo foi com o final da corrida de Toronto. E a Tereza Fittipaldi, que era a ex-mulher do Emerson, o Emerson estava na Penske, o Alance na Penske, a Tereza falou, olha, quando acabar a corrida, vem aqui para o motorhome da Penske, que eu mandei fazer umas caipirinhas e a gente vai assistir o final do jogo aqui. E a gente foi. E quem mais comemorou aquele dia foi o Alance. Eu lembro dele com um copo de caipirinha na mão, completamente bêbado e gritando, Brasil, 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 foi o que mais comemorou aquele dia. Agora, esse piloto... Qual que é a história do rádio aí que você tá louco para perguntar? A história do rádio? Com o Alance. Como é que foi isso aí? A gente, na época, eu não sei como é hoje, mas na época, a gente tinha acesso, a equipe do SBT. A gente tinha acesso... Jornalistas, eles distribuíam para os jornalistas. Exatamente. É. E a gente montou uma central... Era um radinho que você conseguia monitorar... Você ia mudando... É como se fosse rádio amador. É isso. Você ia mudando a frequência. E a gente tinha todos os rádios na cabine. A Roberta Fittipaldi, que era a irmã do Christian, ela que trabalhava para a nossa equipe do SBT, colocava um fone, ficava na corrida e ficava passando uns bilhetinhos pro Dede Gomes. Falava assim, ó, na equipe do Andretti eles falaram que o Michael entra daqui a duas voltas. Claro. Estão reclamando de pneu. Mas aquele negócio ficava montado ali desde da sexta-feira, né? E no sábado estava tudo funcionando, né? Já tinha feito o teste, estava tudo funcionando. E a gente conversava com os pilotos brasileiros também. Mas era combinado com as equipes o momento da gente entrar para conversar. Falou, ó, a Roberta tinha essa responsabilidade, falava assim, pode o narrador falar agora com o piloto? Aí ela falou assim, espera 2 minutos, que eles estavam conversando, aí a gente entrava. E quando era sábado, né, a gente ficava ali vendo o treino, não era para fazer nada. E a Penske era a única equipe que não deixava. A gente tinha acesso ao rádio, mas não conversava com os pilotos. E eu me lembro que num treino de 500 milhas de Michigan, eu falei, esses caras não deixam a gente falar com eles, vão ver no treino. E quando o Alance estava classificando, eu gritava, oh, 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 gol, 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 ficava gritando no rádio. Porque se eu falasse ali, eu vi. Era aberto, cara. E eu acho que o cara deve ter xingado a equipe. Que esse louco tá gritando aqui? E era eu brincando durante uma classificação. Do Dark Side ao Fórmula Indy dos anos 90. Que loucura. Era muito doido. Essa aquilo. História foi Mas sensacional. Mas isso era muito legal, porque a gente tinha esses rádios. Imagina, isso que hoje, que a Fórmula 1 faz há 3, 4 anos, a Fórmula Indy já fazia 20 anos atrás. O jornalista entrava na sala de imprensa, você tinha um rádio, e você monitorava, você ficava aqui, como Théo disse, você tinha as frequências ali, você ia buscando as equipes e você ouvia toda a comunicação. Então, para informar o público, que a nossa principal missão, era sensacional. Né? Isso a Indy já fazia em 97, 98. E eu acho que eles têm algumas coisas até hoje, que se você senta na arquibancada em Indianápolis, por exemplo, você compra um sistema, sim, bota um radinho, sim, e fica ouvindo, sim, a corrida. Você tem as frequências. Não são todas aqui, mas naquela época a gente tinha da Penske, mas não podia falar. Eu me lembro que numa corrida, o Roberto Moreno, se eu não me engano, foi Cleveland. Na volta de apresentação, eu fui conversando com ele, ah, como é que tá a pista? Ele falando. Ele andava lá atrás, né? E fui falando. Aí eu lembro que eu falei para ele assim, o Moreno, vai largar, hein? e aí ele parou de falar. E era ao vivo mesmo. Não tinha aquele negócio que antigamente a outra emissora fazia a volta com cena, mas era gravada. Os nossos eram ao vivo. Era ao vivo. Era uma combinação. Quando acabava a corrida, o Gil, quando acabou Cleveland, eu entrei quase que junto com a equipe para falar com o Gil. Então, era bem legal isso. Agora, Théo, em termos de estrutura de cabine, porque uma coisa é você fazer em Indianápolis, que você tem uma estrutura, mas
Tinha alguns lugares ali que a Indy corria que eram complicados, eram, né? Eram, principalmente nos primeiros anos. Estou falando assim, 93, 94. É, em Nazaré mesmo, é, para que vocês tenham ideia, assim, é, tem aqueles, aquelas... É um motorhome mesmo, pequenininho, né? Então sobe um elevadorzinho e ele vai até em cima. E Nazaré não tinha. Então eu subi assim, uns 20 metros do chão, um negócio daquele, era a minha cabine, fora da pista. É, eu ficava fora da pista. Eu ficava em cima da arquibancada, mas do lado de fora, sabe? Então, narrava como se fosse na rua. E saía, sabe? Saía. Agora, com o passar do tempo, principalmente os anos 95, 96, 97, no SBT, a gente tinha uma estrutura fantástica. O primeiro, aquela primeira câmera, hoje tem o drone, mas aquela câmera do box que acompanhava o carro quando vem para parar, que a Fórmula 1 utilizou, aquela primeira câmera de corrida, eu estou falando Indy e Fórmula 1, não sei as outras, quem utilizou foi o SBT numa corrida aqui no Rio. É, a dificuldade é que a velocidade naquela época, eu acho que era 65 km por hora, a velocidade máxima no box, era conseguir um motorzinho de trilho que andasse os 65, senão você ia se largar e ia ficar, né? Então eu me lembro que aquilo ficou quase, o pessoal do SBT ficou quase um mês buscando para fazer aquela brincadeirinha. Então a estrutura que a gente fez naquela época de transmissão, foi o primeiro repórter com câmera e microfone, porque antes repórter só entrava com microfone, entrava com câmera. Eu estava conversando com o Christian, rapidinho. A corrida de Indianápolis em 95, que o Villeneuve, isso, ele foi segundo, o Villeneuve ganhou, teve um momento, o Emerson não classificou, né? A Penske não classificou naquela corrida. E o Emerson passou pela nossa cabine. Então teve um momento numa bandeira amarela que estava o Emerson na cabine, o Wilson no box da Walker, e o Christian na pista e o Emerson, e os três conversando no rádio, no SBT. E o Emerson, eu me lembro que eu falava, Christian, cuidado que na curva 4 a parte de cima tá muito suja. O Pedrisco. Evita de ir e tal. E o Wilson falava, cara, isso é fantástico. Isso é sensacional. Isso é fantástico. Não, e aconteceu porque o Michael Andretti, por exemplo, era líder, ele bate no muro, ele dá uma entortada na suspensão exatamente nessa artimanha aí que o Emerson avisava o Christian, e tudo isso ao vivo na TV. Então, incrível como tudo que acontecia na época é referência até hoje, tão fantástico que era. Tanto dentro da pista quanto o que acontecia fora da pista. Era maravilhoso. Era muito... E a gente tinha esse contato com as equipes, né? O automobilismo, você cobriu a Indy e a 1, e mesmo na 1, era mais legal de se cobrir antigamente. E uma figura fundamental dos anos 90, que até hoje é um dos grandes ídolos, sobretudo internacionais da Fórmula Indy no Brasil, Alessandro Zanardi. Quais histórias que a gente pode relembrar desse ícone do automobilismo, do esporte, por toda a história extraordinária que ele construiu desde então? Olha, ele era uma grande figura, Jefferson. Eu lembro, a gente falava aqui sobre o acesso, né, aos pilotos. O Zanardi era o cara que ganhava tudo. Ele era, guardado as devidas proporções, ele era o Schumacher da Indy, ganhava tudo. Só que você queria entrevistar o Zanardi, você ia no motorhome dele, batia na porta, ele abria o motorhome. E você falava, Alex, posso conversar 5 minutos com você? Ele, claro, tal. E batia o papo, e sempre de bom humor, sempre divertido. Né? Então, nisso as coisas hoje ficaram um pouco mais chatas. Você tem muito controle. Você hoje, para conseguir uma exclusiva com alguém, você espera meses, você manda sei lá quantos e-mails, fala com o presidente da empresa. Agora, o acesso era muito bom. E o Zanardi era uma grande figura. E quando você falava aqui sobre o Al-Unser tomando caipirinha, eu lembro uma vez também, porque na época, enfim, tinha vários patrocinadores brasileiros, né? Tinha aquele monte de piloto brasileiro correndo ali. E eu lembro que a Brahma, que patrocinava uma equipe, o Raul Boesio corria na Brahma, era ele e o Scott Pruitt, né? A dupla na Brahma. Exato. A Brahma fazia umas festas, assim, no motorhome, no sábado, né? Tinha feijoada, da Brahma no sábado. Tinha feijoada. Nossa. Todo sábado tinha feijoada. Com os passistas lá uma vez. Tinha os passistas de escola de samba, né? Tinha feijoada. Em El Carplay, que olha o que era com Brahma. E naquela época não tinha Brahma nos Estados Unidos, mas lá tinha. E eu lembro que o Jimmy Vassar também gostava de uma caipirinha. O Jimmy Vassar gostava de tudo. Jimmy Vassar gostava de tudo. Ele era o então campeão, né? Foi campeão em 96. Exato. E 97, eu acho que ele já estava apertando a tecla F, porque o que tomava de caipirinha de Jimmy Vassar no sábado era também uma monstruosidade. Muito legal que a Brahma estava fazendo toda essa coisa aí, estando patrocinando a equipe do Pat Patrick, que não era exatamente um cara que você imagina no desfile da Sapucaí, no Rio de Janeiro. Não, não. Agora, teve uma história muito doida.
A Brahma, ela resolveu entrar na Fórmula Indy. Ela foi convencida pelo Ricardo Scalamandré, que era o sócio do Emerson, e achou que era uma ótima oportunidade de entrar na Fórmula Indy. E também por causa dessa história de chegar com a Brahma nos Estados Unidos um dia, né? Naquela época era bem mais difícil isso. E ela foi, tá, tinha o dinheiro do patrocínio, mas não tinha equipe. E aí procura um, procura outro, e aí caiu lá na equipe do Pat Patrick, e aí não tinha piloto. Vamos buscar piloto agora. E precisamos de um brasileiro. E não achava piloto, porque estava todo mundo. E o Raul Boesel tinha um contrato monstruoso com... Eu acho que era Duracell, né? É, o Raul em 95 corria na então Ray Hall Hogan com a Duracell. E 96 foi na Green ainda, não foi na Patrick. A Patrick foi na Green. Verdade, foi na Green. E que a Green era campeã. Exatamente. E aí, mas só que aí teve uma mudança de regulamento e o motor da Green, se eu não me engano, era Ford. Era Ford. Era Ford. Era Ford, Ford, né? Era o mesmo pacote. Se ferrou. É. Se ferrou. Foi. E aí o Raul falou, pô, equipe campeã, patrocínio grande. Eu vou largar. Ele tinha um contrato de uns 3, 4 anos. Era o contrato da vida dele que ele tinha na equipe do Ray Hall. E aí ele foi. E foi uma furada monstruosa, né? Por causa que quebrava o tempo inteiro, né? Então, muito louco isso. E a única vitória foi com o Pruitt. Foi com o Pruitt. A única vitória da Brahma foi com o Pruitt. É verdade. Surfers Paradise 97. O Christian sofre um acidente muito forte. Isso, né? Isso. As histórias que vocês têm dos brasileiros daquela época, que tinha uma turma maravilhosa. Gil de Ferran, André Ribeiro, que infelizmente nos deixou. O Christian Fittipaldi, o próprio Raul Boesel. Quais são as grandes histórias dos pilotos brasileiros daquela geração incrível que vem à mente de vocês? Ah, o André Ribeiro, para mim, ele foi o grande exemplo do marketing esportivo moderno. Eu me lembro que, por exemplo, uma corrida em Michigan, eles estavam lutando para ser a primeira vitória da Tasman. Da Honda. E da Firestone, se eu não me engano. Sabe? Eu acho que era tudo a primeira vitória. É verdade. E ele estava numa corrida em Michigan... assim, liderando, estava dominando total aquela corrida, e quebrou. E eu lembro que o carro entra para o boxe e o Azenha, ele chega, o combinado com a TV americana é assim, brasileiro quebra, o brasileiro ganha, nós temos prioridade, a TV brasileira. Quando for um estrangeiro, vocês têm a prioridade. Que moral para a TV brasileira. Então, isso já era conversado. E aí o Azenha chega, ele está saindo do carro, assim, aquela corrida era dele. Ele tira o capacete, ele respira, ele pega o boné do patrocinador, coloca, pega, eu não me lembro qual era, se era Gatorade, o que era. Ele pega, dá, mostra o negócio e aí vai falar com o Azenha. Então você vê que mesmo naquele momento, o André ele tinha essa percepção. E ele dava show, o André, assim, o André a gente conviveu muito porque... A gente apostou no André desde a Indy Lights, né? O SBT transmitia a Indy Lights no sábado e dava 12 pontos de audiência, a Indy Lights. Nossa, dava depois 12 do sabadão do Gugu. Isso, aqui dava 12 pontos de audiência. Então aquilo a gente investiu no André. E o André tem essas histórias assim, ah, vamos esquiar não sei aonde. O André estava à disposição, sabe? E o Gil é o que, esse negócio que o Fábio falou do Zanardi, quero falar com você. Todo sábado eu saía depois do treino falando com todos os pilotos brasileiros. E o Gil dava uma canseira danada. Mas porque não é que o Gil era chato, é que as reuniões do Gil com a equipe depois de qualquer treino eram 4 horas. Então, assim, muitas vezes 7h30 da noite no sábado eu tô lá na porta da equipe HAL, principalmente na época da HAL, eu tô lá na porta esperando o Gil de Ferran acabar a reunião com os mecânicos. Aí falava 2 horas se deixasse, entendeu? Mas o Gil era um monstro, monstro, monstro. Sofreu muito com a equipe Walker e com o pneu Goodyear na época. Você atentava muito para esse detalhe. Você vê, naquela época tinha esse negócio de pista, era legal, né? Tinha negócio de pneu. Ah, nessa pista o pneu Goodyear não vai bem, essa aqui o Firestone vai melhor. Pô, isso era muito legal. E eram todas as combinações do chassi, do motor e do pneu. Então você montava um monte de possibilidades que era fantástico. Era, né? Era bem legal. Era um dos temperos da categoria, sem sombra de dúvida. E vocês chegaram a acompanhar também o nascimento da geração que está aí até hoje, com os primeiros passos dentro da Indy, do Tony Canaã e do Hélio Castro Neves, que puxando de novo para 2021, tem essa conquista maravilhosa dessa quarta vitória em Indianápolis esse ano. Foi uma coisa surreal, acho que para todos nós. O Hélio, só lembrando, o Hélio, quando ele foi contratado pela Penske, ele entra no lugar do Greg Mock, lamentavelmente, que faleceu em Fontana. Naquela corrida, o Hélio estava desempregado, porque ele foi para aquela aventura... Da Hogan. Hogan com o Emerson, que cuidava da carreira dele. Eles tinham se desentendido, porque não arranjou nada. E quando o Greg Moore morre, o Roger Penske vai lá e fala, vem para cá. Né? E aí começa a carreira. E ele sempre teve estrela, né? Além de ser um piloto muito dedicado, rápido, o Hélio sempre teve muita estrela. Você vê, quando ele teve aquele problema
o fisco americano, ele ganha Indianápolis, né? Na sequência. Agora... As voltas por cima dele são maravilhosas. Né? É um negócio impressionante. Quando você estava narrando a corrida, eu estava na casa de um amigo meu em Goiânia, tomando cerveja. E aí começa a corrida com 20 voltas, eu falei para esse meu amigo, falei para o Fred, falei, Fred, essa corrida está com o cara do Hélio. Ele tem estrela, ele está numa equipe pequena, o cara está rápido o tempo inteiro. Não tinha obrigação, sabe, de fazer nada. Nada. Eu falei assim, e aí me chamou mais atenção ainda a corrida. Aí a gente ficou ali, eu vendo a corrida, falei, cara, o cara vai ganhar de novo. Bicho, o cara... É impressionante. Mas eu lembro, quando você fala, a gente fala sobre aquela invasão brasileira que houve na Indy, primeiro você teve uma turma, né, Gugelmin, o próprio Gil, o André, de certa forma, enfim, que chegou a correr na Europa, né, Fórmula 3, né, mas você teve uma turma que bateu na Fórmula 1 e o Gugelmin correu, o Christian correu lá, mas foi parar na Indy, né, o Elinho e o Tony também correram na Europa, mas eles... foram antes para os Estados Unidos, né? Direcionaram cedo a carreira. Direcionaram cedo para os Estados Unidos, né? E hoje, enfim, construíram a carreira toda, a gente pode dizer, nos Estados Unidos. Né? Eu lembro, assim, acho que a primeira vez que eu encontrei os dois nos Estados Unidos, eles estavam treinando com a Tasman de Indy Lights em Phoenix, ovalzinho curtinho ali em Phoenix, né? E eles ainda não tinham a mão do negócio, mas eles... se criaram ali, né, desde muito jovens, e hoje são pilotos americanos, né, o Elinho e o Tony, né. E é uma coisa que até pode vir a acontecer, sobretudo pelo crescimento da Indy, pelos custos elevadíssimos da Europa, de mais pilotos brasileiros começarem a, desde cedo, direcionarem suas carreiras para os Estados Unidos. Eu acho que é um fenômeno possível, no mínimo, né. Mas isso está mais difícil. Você tem acha? Tem uma, assim, não estou falando mal da categoria, pelo amor de Deus, mas tem uma categoria aqui no Brasil... que eu acho que ela mata o jovem talento. Porque o que acontece com o piloto? O piloto está no kart. Quando acaba o kart, ele quer... O objetivo do piloto hoje é a Fórmula 1. E não tem uma outra categoria aqui no Brasil para o piloto andar. Ele vai ter que ir para a Europa, ou então vai ter que ir para os Estados Unidos se ele quiser seguir a carreira da Indy. Aí ele está gastando dinheiro. Ele vai gastar dinheiro. Vai gastar dinheiro numa Fórmula 3, numa Fórmula 2, ou na rota para a Indy lá na... USF 2000. Vai gastar dinheiro, ok. Chega uma hora que ele vira, e eu estou vendo isso porque eu estou vendo ex-pilotos que estão com filhos nessa boca, que fala assim, cara, uma temporada lá fora está custando 400 mil euros, está custando 500 mil euros. Eu não tenho mais dinheiro para ficar pondo no garoto, não tem mais patrocínio. Uma hora certa. Aí o que acontece? Aí o garoto fala, pô, mas eu quero ser piloto. Aí onde ele vai? Stock Car. Aí na Stock Car ele já chega e começa a ganhar dinheiro, porque aí é mais fácil arranjar o patrocínio. Então o cara já pega ali um salário, vou chutar, tá? 70 mil reais por mês. Fala assim, pô, tô ganhando uma grana aqui, tô correndo, tá legal, sou piloto. Por que eu vou ralar nos Estados Unidos e na Europa? Então, eu acho que a Stock Car, com a falta de uma categoria depois do kart, ela tá prendendo os futuros talentos que a gente poderia ter em categorias monomarcas. A gente, na semana passada, entrevistou o Juncos aqui, né? Falando sobre essa questão, eu concordo muito com o que ele falou ali. Se eu hoje sou um piloto que quero correr, entendo completamente a lógica do Theo, faz todo sentido. Mas se eu, mesmo assim, quero insistir, tenho dinheiro e quero correr na Europa ou nos Estados Unidos, hoje está muito mais fácil o caminho dos Estados Unidos, né, pela própria estrutura do Road to Indy, como a maneira como foi montada, do que você ir para a Fórmula 1. Na Fórmula 1 você tem 20 carros só. Você, desses 20, todo ano 17, 16, 18 vão estar ocupados, né? Aquelas três vagas que restam, você precisa levar muito dinheiro, ou você precisa ser adotado ali por uma montadora, pela Ferrari, pela Mercedes, por alguma outra equipe, né? Por uma Red Bull. Está praticamente inviável o caminho hoje da Fórmula 1. E a Indy hoje ela tem um caminho, tanto que a gente está vendo o Kiko Porto aí, que é um moleque que, pelo talento dele, está conseguindo construir uma trajetória. Se nada der errado, ele um dia chega lá na Indy por méritos próprios. Acho que ainda o mérito, ainda você consegue fazer alguma coisa nos Estados Unidos. Né? Na Europa está cada vez mais difícil. Esse papo poderia durar mais umas 500 milhas, mas nosso tempo está chegando ao final. Algumas perguntas pontuais direcionadas. Época que vocês cobriam muito, que o Theo narrava, tinha muita corrida em circuito oval, hoje não tem mais tanto e as pessoas sempre perguntam sobre isso. Na visão de vocês,
porque os ovais minguaram um pouco na Indy e no automobilismo americano de forma geral, porque a NASCAR também tem muito mais circuito misto hoje do que tinha em outros tempos. Eu não tenho acompanhado a fase atual, mas eu acho que é mais com relação aos promotores de corridas. Eu acho que está mais difícil, por exemplo, o circuito oval, se a gente pegar o histórico, tem muito circuito oval que é em lugar longe, por exemplo, Michigan. É um circuito oval gigantesco, num lugar que os Estados Unidos tem cidade sempre em todo canto, mas não tem uma grande cidade. Então, eu acho que é cada vez mais difícil para o promotor de corrida de oval fazer dinheiro nos Estados Unidos. Então, ele abre mão. New Hampshire, por exemplo, que era um oval, na minha época, era moderno, né? Hoje já ficou obsoleto. É um lugar também no meio do nada, sabe? Então, eu acho que isso... Nazaré. Nazaré não tem nada. Foi abandonado. Né? Nada. Não tem nada. Só, o Mike fez lembrar hoje que existia Nazaré. Nazaré. Pelo amor de Deus. Só tem a casa do Michael André. Nazaré, quando a gente chegava na quarta-feira, quinta-feira, tinha um restaurante. É. Quando a gente entrava no restaurante na quarta, na quinta-feira, as pessoas ficavam olhando, era estrangeiro. O que é esse povo aqui? Mesmo sabendo que tinha corrida. Então, eu acho que isso prejudicou os ovais. O balanço, para mim, é o ideal. Acho que na NASCAR tem muito oval. Acho que precisava ter mais misto. E, por exemplo, corrida de 600 milhas é brincadeira, né, gente? Uma corrida legal, mas a NASCAR tem duas, três de 600 milhas. E o Emerson sempre falava uma coisa. Corrida de oval, o que vale são as últimas 50 voltas. Você não pode tomar volta. Nas últimas 50 voltas é que ela define. Então, você pegar uma corrida de 600 milhas, não tem torcedor que aguenta. Narrador já é difícil. Eu fiz NASCAR lá na Fox, eu falei, caraca, mais umas 600 milhas pela frente. Cara, é difícil. Você hoje, com esses negócios de aplicativo, não sei o quê, eu acho que o evento não pode passar de 2 horas, sabe? A atenção se dispersa muito rapidamente. E o oval, muitas vezes, agora não sei como é que está a regra, mas na NASCAR não tem isso. Na NASCAR pode rolar corrida de 8 horas. Cara, não dá, não dá. Não dá. E um circuito como o Michigan é um super speedway, então são pouquíssimas as categorias que podem correr lá. Também, né? Tem isso. Você não pode colocar USF 2000 para correr em Michigan, né? Tem que ser de Indy Lights para cima. Então fica um leque extremamente restrito. Vocês chegaram a acompanhar, acredito, o começo da carreira do Scott Dixon, que está aí até hoje como um fenômeno de longevidade e de exemplo de piloto. O que, que dá para falar do Scott Dixon? O que, que explica? Um cara está há 20 anos. São 6 títulos distribuídos ao longo de 20 anos. Acho que é um caso único no automobilismo, né? Porque geralmente, sei lá, você pega o Hamilton, 6 títulos seguidos. Jimmy Johnson na NASCAR, 5 seguidos. Schumacher no auge da Fórmula 1, 5 seguidos. O Dixon são de 2003 a 2020. Imagina, 18 campeonatos com 6 títulos ali no meio. É um negócio único. Ele é muito profissional. Se fosse para resumir, profissional. Você não vê o Dixon no autódromo não fazendo outra coisa a não ser trabalhando, trabalhando, trabalhando. E a mulher dele, ela é uma influencer, né? Então, eu segui ela um tempo no Instagram. Família, sabe? O Dixon é pista família, pista família. Ele só pensa nisso. Eu acho que é por isso. Além, claro, é um monstro, né? Para mim, é um dos maiores pilotos da história do automobilismo mundial. Não vou nem falar norte-americano, mundial. É um monstro. Ele é um Al Unser Jr. ao contrário. ele é um Al Unser Jr. ao contrário, exatamente. Outros grandes personagens da época, aí, Andretti, Paul Newman, Carl Haas, Roger Penske. Como é que era o convívio, as histórias com esse pessoal? A gente acabava convivendo, né, Théo? Eu lembro, até contei aqui outro dia, o Paul Newman era o chefe do Christian. Gostava muito do Christian. Ele estava na equipe do Christian, gostava muito do Christian. Eu lembro uma vez que... aquelas memórias que a gente tem. Eu lembro exatamente da situação e não lembro o lugar. Até porque, às vezes, autódromos têm alguns cantos muito parecidos. Mas eu lembro da gente no final de corrida, depois de tudo desmontado, tomando uma cerveja ali, né, a Suzy... mãe do Christian ali com a gente, e o Paul Newman passa e abre uma cerveja long neck no isopor, ali no cooler, e fica tomando cerveja e conversando com a gente. Daí você olha para o lado e fala, pô, tô tomando uma cerveja com o Paul Newman. Né? Então, assim, a gente acabava convivendo. Era muito próximo, porque era muita corrida e era sempre uma turma circulando ali e dos mesmos lugares. E você vai para um lugar como Nazaré, todo mundo vai no mesmo restaurante. Não tem como evitar. Então a gente acabava convivendo com todo mundo. Isso era muito legal. Roger Penske, apesar da grandeza dele, porque o Roger Penske sempre foi um gigante, assim, ele sempre foi um dos maiores empresários dos Estados Unidos, né? Então esquece o lado de corrida. Ele sempre foi uma figura gigantesca.
ele sempre foi humilde, ele sempre tratou a gente com respeito, carinho. Os brasileiros, a gente sempre teve um trânsito aberto dentro da Penske. A Penske, junto com a Ganassi, eram as equipes mais chatinhas, vamos dizer assim, né? A grandiosidade, então, a Tasma a gente entrava sem pedir licença, né? Na Chip Ganassi e na Penske era uma coisa mais... tinha aquela assessora de imprensa da Penske, que eu esqueci o nome dela, ela se preocupava, a gente já chegava perto do Emerson depois de um treino, que era normal, ela falava, espera um pouquinho, deixa ele dar uma respirada. Então, ela já tinha essa coisa. Mas o Roger Penske, ele sempre dava o bom dia, às vezes ele ia na mesa, não falava nada, a gente não arrancava nada dele, mas ele ia lá dar um bom dia, como é que vai, tá tudo bem, não sei. Então, era um gentleman, sempre foi um gentleman. Ah, sensacional. O último personagem para a gente abordar, então, antes do encerramento do programa, tinha... Ed Jones? É ele, não, o Ed falar? Jones aprontou... exatamente, a pergunta era sobre aprontar tudo. Como é que era naquela época? Tinha alguém do Canadá que aprontava um pouco mais? O senhor apronta tudo, Paul Tracy. Paul Tracy era uma figura, né? O Paul Tracy também, no começo, ele era um Greg Moore da vida, rápido, extremamente rápido, mas totalmente maluco, não ouvia... Ele saiu da Penske porque ele não ouvia o Roger Penske. O Roger Penske sempre gostou desses pilotos mais jovens, como o Chip Ganassi, ele tem um certo controle. E o Paul Tracy não, era rápido, tinha um potencial enorme, mas fazia muita besteira, né? Tanto que ele subiu e decaiu muito rápido, né, o Paul Tracy. Foi um cara que foi apontado como um cara para se olhar para o futuro e, de repente, ele se... E eu acho que foi você mesmo que falou que fora do carro, às vezes ele estava lá com um óculos de grau, tomando a aguinha dele, não parecia aquele cara que faria aquele monte de absurdos dentro da pista que nem fez em 98, por ele exemplo. Ele se transformava. Sensacional. Fábio Seixas, Théo José, muito obrigado. Obrigado, pelo papo. Beto, prazer falar contigo. Pô, prazer gigantesco ter vocês aqui nesse último programa da temporada, né? E não teria, acho que, forma melhor, mais fantástica de fechar a nossa série dos programas Bandeira Verde. Obrigado de coração a vocês. Eu que agradeço. Valeu, Jefferson. Até a próxima. Obrigado a você que esteve conosco ao longo de todo esse ano de 2021. Continue ligado nas redes sociais da Fórmula Indy, Twitter, Instagram, youtube.com/FórmulaIndy, que sempre tem coisa muito legal para você. A temporada de 2022 começa no Carnaval, em 27 de fevereiro, e a gente vai manter essa frequência da Indy sempre em altíssima velocidade, como é tradição da categoria mais veloz do planeta. Muito obrigado mais uma vez, um grande abraço. E se ligue na gente. Valeu!